rapaziada, sou eu de novo. Dessa vez vou fazer uma açãozinha diferente para vocês. Vou colocar para três públicos. S10, primeiro aí, ó, S10, com suspensão a rodas aro 24 e lotada de som. Olha. Se liga no motor de Chevette. Ou 100 mil no Pix. É você que escolhe. Pera aí. Vem comigo. Rapaziada, vai começar outro videozinho então pro canal. Seja bem-vindo mais um videozinho. O vídeo traz aí, vocês viram aí, a nova conquista do Bradesco. Ninho do Bradesco. E agora, vou mostrar pra vocês aí uma modernagem que nós fizemos no caminhão verde. O caminhão verde tava dando um estralo na hora de transferência de caixa, galera. Eu gosto de manter bastante as minhas revisões preventivas ou as manutenção dos meus caminhões aí em dia, né? E se eu ver que vai acontecer alguma coisa, eu já paro antes de acabar de machucar, né? Porque antes, pô, tava fazendo barulho só na hora de transferência de caixa. Tinha dado folga nos rolamentos lá. E antes de quebrar e destruir tudo, a gente abriu a caixa do caminhão e arrumamos. Vou mostrar pra vocês que entendeu que é a bandeirona que eles estavam ali lá. O vento tá meio fraco, mas fica esticado o tempo todo. E aí, galera, deixei o caminhão aqui, né? Vocês viram aí o vídeo de trás aí, o azulão foi viajar na quarto eixo. E aquele caminhão não vai ficar na quarto eixo. Vai ficar na quarto eixo, vai continuar sendo o FH verde. Cabelinho design desenrolado, né? Conhece? Ah, eu ia mostrar pra vocês aí, galera, modernagem. Colocamos aqui o padrão agora, né? Terbocão no fundo das gabines. Aí um chofé novo pra esse caminhão daqui uns dias. E trocamos a faixa ali de cima. E botamos a faixa aqui de lado aqui, estilo do caminhão azul. Até gostamos. Ah, aí. Mais ou menos, forte? Você tá doido. Ô, vocês já viram o Dedéu fazer isso? Choquinho tem moral mesmo, hein? Tem choque. Hã? O choquinho tem moral mesmo. Tem não? Tem. Você tá doido? Porque pra mim ele nunca fez isso, não. Não, isso aí. Não, nunca fiz. Choquinho. Choquinho. Pergunta o dia que eu tava lavando o caminhão amarelo ali, que é o que? O roda aí, se ele me ajudou. De jeito nenhum. Agora isso aí é o choquinho. Ficou bonito, ó. Tu é doido. Massa, esse caminhãozão por dentro, cara. Esse caminhão aqui então vai continuar na quarto eixo, galera. A gente puxou as faixas mais ou menos da cor da quarto eixo. Esse aqui eu forrei só o chão, deixei os bancos original. Fizemos uma cama, colocamos um somzinho, né? Baixamos o volante. Esse aqui é o mais completo. Tem, inclusive, esse aqui é mais completo que o azul, galera. Esse caminhão aqui é um 540, 6x2, mandado fazer. Aí aquela lá era preta, né? Aquela de cima, né? Agora ficou cinza pra combinar com as de baixo aqui. Ó. Ah? Tava. Ah, mas isso aí a gente colocou quando colocou o original. Aí na verdade, esse caminhão tinha aquelas faixas da. Aí o Volvo depois com o mesmo branco aqui da. Desde o Altaque aqui. Eu ia fazer um vídeo você lá em cima agora, um Rios. Vai. Você desce. Tem outro lado. É. Chama, doidinho. Choquinho tem moral mesmo, tem boca não. Mas aqui que ia ser o massa por causa do sol. Ai, amigo. Aí, galera, ó. Borracharia. Borracharia mó. Você acha que é eu ou o Choquinho? Porque o meu amarelo, por exemplo, a Tinete, eu nunca vi ele esfregando. É, nós viajou no amarelo lá, né? Nós esfregou mais, você que não viu, né? Não, é porque ele tá rodando, mas foi lá na casa pra agora, né? Não. Ó, tô falando assim, o Dedé é o caminhão meu aqui. O azul vai lavou, rapaz. Ó, então, mas quem que é que tava nele? Quem que tava nele? Eu vou defender. Quem que tava nele? Choquinho. É mesmo, Dedé. Nada. Ah? Até o cara que pegaram meu. Tá. É, Dedé, agora não sei. Até o choque pegar era meu. E agora? Dedé, agora não sei qual lado que eu fico. Eu acho que é o choque, tem moral. É o meu nome de choque mais, não. Vai pro YouTube. Esse aí. Né? É, o choque vai pegar eu. Choque, paga eu, doido. Tá te devendo? Ó? Paga eu, viado. Tá te devendo? Tá. Meu Deus.
Doido, a gente põe aqui o celular lá, o 15 lá, pra não entregar, pra receber a conta, né? Eu só recebo isso. Ó, ele é ruim de quita, não? Onde que ele vai, deixa um rastinho. Onde que o Choquinho vai, tem um rastinho, certeza. É. Depois, até hoje. Que é? Mas, 25 que eu fiz pra ele, liguei um fio. Você foi na farmácia buscar um tal da La Fila pra ele? Esquece, nunca mais. Ai, ai, amigo. É bonita, também é bonita. Ela é igual esse aqui, 6x2, né? Desse modelo aqui. Que vai pra vocês aí, próximo. Tá em cão em D. Agora aquele outro é 6x4, galera. Pra trabalhar na quarta eixa é mais ruim. Bebe mais. Botar ele na rodocaçamba. Tamo levantando outra rodocaçamba ali, 50 molas. Ali ia ficar arte, hein? Hã? Ali ia ficar arte, hein? Você tá doido. Chama. Tá? É o Joaquim, né? É negócio preto. Oh. Minha caminhonete chora nenhuma e falou que ia lavar ela. Dá conta mais não, ué. Foi ele comigo ali de passo para a guarida do parou pra dormir, ué. E com o caminhão cheio de trem, dormiu sentado no banco. Pegou o Felipe então, ué. É, ué, você não tá sabendo não? Não, ele não pode estar, ué. Sou, o caminhão veio marrotado com as roupas, os trem da festa, e roda de alumínio, até no teto, só o banco do motorista. Ele saiu 3 horas da manhã lá de Pato, chegou 9 horas da manhã lá no Araguari. E dormiu no carro. É, ué. Ah, isso aí você não tá sabendo, não? Ah, ele conta não. Ah, é, tava doidinho pra se ver disposto de mim já. Rapaz. Fora dessa, eu tava dormindo muito tempo já, só. Eu fui o último, ué. Eu fui o primeiro. Todo mundo tava dormindo na hora dessa. Eu fui o primeiro a dormir, não dormi. Medo. É, mas você tirou um bodinho lá no Centenário, né? É. Você? Eu não tirei, não. Hã? Ó, você não dá conta de chegar do passo na Araguari, pode abandonar, né? Tá igual os meninos tomba lá no trevo, na duplicada lá de Fortaleza. Vai até lá no, dentro de Fortaleza, ó, que tá fazendo um anel lá, os bichinhos deitam. Só na hora que pega, não tem boca não. E a idade também, né, ó. É idade, né? É mais idade. Cuidado, é 10 dias sem dormir direto pra dentro. É, mas você tá ligado que é o bonecão também, hora que. Ah, o modo. A hora que liga. Coitado. O modo. Não tem nada que deite não, né? Não tem nada que faz o mundo dormir, não. Você tá, essa noite mesmo eu nem gostei oi. É igual, chegou lá. É igual lá, não dorme direitinho não, moço. Chega lá, pra cá também com o telefone. Esfregando o caminhão? Só deitar, só olhando. Ai, amigo. Isso aí, então. Vocês têm medo da gente tirar a foto, né? Não, o caminhão tá trancado, é porque não dorme, né? Deixa o comentário no vídeo aí, galera, pra vocês. O que vocês acham do caminhão aí? Engatar na carreta cortejo, que as faixas lá vai combinar, hein? E é isso aí, galera. Mais uma vez lembrando vocês aí. A gente tá só esperando finalizar a ação da S10 de som ou Chevette com 700 cavalos que eu gastei R$130 mil, mais R$30 mil ou R$100 mil no Pix. Você que escolhe um dos prêmios. Você que sabe. Você tem sua vontade de ter um carro de som? Tá montadinho pra você, um carro que era meu. Meu, né? O carro que é meu. Tem vontade de ter um carro turbo brabo, mais R$30 mil? Você que escolhe. Se é o Chevette. O Chevette é meu aí, tem uns 3 anos, a galera que acompanha aí. Ou você tem vontade de R$100 mil na sua conta pra você já esquitar sua casinha, mobiliar sua casa, dar entrada na casa, dar entrada no seu caminhãozinho próprio. Essa é a sua oportunidade por 50 centavos que eu tô te dando. Então clica no link aí, ó, na descrição do vídeo e vamos arquivar aí nos comentários do vídeo aí pra vocês, fechou? Tamo junto. Quem não acompanha no Instagram, lá tem top comprador todo dia dentro da plataforma, viu? Durante a semana R$500, final de semana de R$1.000 a R$2.000 por dia. E você mesmo consegue acompanhar, só entrar na plataforma. Lá debaixo da imagem da S10 ou do Chevette ou do 100 mil, top comprador do dia, tal, tantos números vezes 50 centavos, que é a nova promoção. Então, bora se jogar então, até o próximo vídeo. Boa sorte pra geral. É os guri. Finalizando essa, vamos pra lacrar e depois talvez venha isso aqui. Chama.